campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá, queridos irmãos, sejam todos bem-vindos ao canal do Grupo Espírita Francisco Xavier. Estamos aqui desfrutando desses momentos tão bons para o nosso espírito, né? Que possamos aproveitá-los cada vez mais e entendermos as lições do Evangelho. Então, hoje, continuando nossa leitura, né? Na obra O Espírito da Verdade, vamos ler o capítulo 51, Ternura, Ternura. E nos faz uma referência ao capítulo 14, item 3 do Evangelho segundo o Espiritismo. Vamos ver o que nos traz o Evangelho no capítulo 14. E o capítulo 14 fala sobre honrai a vosso pai e a vossa mãe. Item 3 fala sobre piedade filial. Olha só. O mandamento, honrai o vosso pai e a vossa mãe, é um corolário da lei geral de caridade e de amor ao próximo. Visto que não pode amar o seu próximo aquele que não ama seu pai e sua mãe. Mas o termo honrai encerra um dever a mais para com eles, o da piedade filial. Quis Deus mostrar que por essa forma, que ao amor se devem juntar o respeito, as atenções, a submissão e a condescendência, o que envolve a obrigação de cumprir-se para com eles, de modo ainda mais rigoroso, tudo que a caridade ordena relativamente ao próximo em geral. Esse dever se estende naturalmente às pessoas que fazem as vezes de pai e de mãe, as quais tanto maior mérito têm quanto menos obrigatória para elas o devotamento. Deus pune sempre com rigor toda violação a esse mandamento. Honrar seu pai e sua mãe não consiste apenas em respeitá-los, é também assisti-los na necessidade, é proporcionar-lhes repouso na velhice, é cercá-los de cuidado como eles fizeram conosco na infância. E assim prossegue, esse item é longo para quem quiser ler depois capítulo 14. Irmão, esse capítulo particularmente me toca muito. Principalmente porque eu prezo demais pelos meus pais e agradeço demais por eles terem me dado a vida e a oportunidade de reencarnar. E eu acho que quando a gente entende isso e respeita, aprende a respeitar os nossos pais, por mais dificuldades que eles tenham, a gente entende a respeitar qualquer pessoa no âmbito da nossa vida. E eu acho que isso é o mais importante. Então vamos lá, irmãos. Capítulo 51, ternura. Mãezinha querida, lembro-me de ti quando acordei para recordar. Debruçada ao meu berço, cantavas baixinho e derramavas no meu rosto pequeninas gotas de luz, que mais tarde vim a saber serem lágrimas. Conjugaste-me no colo como se me transportasse a brandos ninhos e desde então nunca mais me deixaste. Quando os outros iam à festa, velavas comigo ensinando-me a proporcionar o bendito nome de Deus. Noutras ocasiões, trabalhavas de agulhas aos dedos, contando histórias de bondade e alegria para que eu dormisse sonhando. Se eu fugia, quebrando o pente, ou se voltava da escola com a roupa em frangalhos, enquanto muita gente falava em castigo, afagava minhas mãos entre as tuas ou beijava os meus cabelos em desalinho. Depois cresci, vendo-te ao meu lado, a afeição de um anjo entre quatro paredes. Cresci para o mundo, mas nunca deixei de ser em teus braços a criança pela qual entregaste a vida. E até agora, dia a dia, esperas, paciente e doce, o momento em que me volto para teus olhos, sorrindo para mim e abençoando-me sempre,
ainda mesmo quando os meus problemas se retalhem o peito por lâminas de aflição. Hoje ouvi a música dos milhões de vozes que te engrandecem. Quis apanhar as constelações do céu e misturá-las ao perfume das flores que desabrocham no chão, para tecer-te uma coroa de reconhecimento e carinho. Mas, como não pudesse, venho trazer-te as pétalas de amor que colhi em minha alma. Recebe-as, mãezinha. Não são pérolas nem brilhantes da terra. São as lágrimas de ternura que Deus me deu para que te ofertes o meu próprio coração, transformando num poema de estrelas. Meme. Sempre quando a gente fala, né, de mãe, sempre toca o nosso coração. E que bom que temos esses espíritos que nos trazem tantas lições de amor, tantas lições de ternura e de gratidão, que eu acho que é isso o mais importante. Se nós aprendermos a respeitar os nossos pais e olharmos eles com essa ternura, superaremos qualquer coisa na nossa vida. Não tenho dúvida, irmão. A maior lição que eu aprendi na minha vida é olhá-los com amor, com ternura, com carinho, com dedicação. E tudo que eu puder fazer para retribuí-lo, vou fazer. Até o último dia, aqui enquanto encarnados. Porque as conquistas que temos a trilhar juntos são imensuráveis e que vamos levar para a eternidade. E que esses laços perpetuarão por muito tempo na nossa vida. E que possamos ter esses reencontros cada vez com alegria e de sabermos que cumprimos a nossa missão de auxiliarmos uns aos outros nessa caminhada, porque esse é o nosso dever. Muito obrigada, irmão. Fiquem com Deus. Até a próxima. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.